aniquilador. Jesus salva. Entra no carro. Entra no carro.
Vai! Você gosta de música? Tem um pouco de leite? Distribuição universal. Versão brasileira Master Sound. O seu chá é com açúcar ou sem? O quê? Ah, é melhor sem açúcar. Ei, não se mexa. Como é que eu cheguei aqui? Veio andando, com uma ajudinha minha. Não se lembra? Obrigado. Qual é o seu nome? Leila. O meu é... Robert Arbor. Olhei na sua carteira enquanto dormia. Ah, o seu cartão da biblioteca já venceu. Por que está me ajudando? Eu gosto de gatas. Lamento incomodar a senhora. Pois não? O conversível parado deu? É sim, algum problema? Estamos investigando o desaparecimento de um fugitivo na área de Spring Hill. Temos uma parte da placa do carro da fuga e estamos checando todos os veículos possíveis. Ah, e eu me pareço com ele? Não, senhora. Ah, quer entrar? Tomar um chocolate quente? Conversar um pouco? Bem, Eu gostaria, mas... Obrigado. Eu lamento incomodá-la. O quê? Essa escultura, todas essas. Você que fez? Eu sei. Mas as datas são um pouco antigas. Você não esculpiu mais? Não, eu parei. Não tenho mais tempo. Gosta de hambúrguer de tofu? Cuidado com isso. Obrigada. O que está pensando? Ou eu não deveria perguntar? Eu estava pensando. É bom quando alguém... um estranho... Não, continue. Alguém faz alguma coisa boa por alguém. Não é efeito dos hambúrgueres de tofu? Escuta, eu estava pensando... poderia comprar umas coisas para mim? Que coisas? Você sabe, um barbeador, uma camisa limpa... Eu tenho algum dinheiro. Eu tenho umas roupas de homem que podem servir em você. Eram do meu marido. Ele se foi. Para sempre.
maioria das pessoas. Sou sim. Não é. Estou perguntando agora. Eu matei minha namorada. Eu era o editor do L.A. Guardian. Angela era a nossa repórter principal e escritora. Como pode deixar que cortassem isso? São só 38 centímetros da primeira página. O que você quer mais? É um belo pedaço da primeira página, né? Mesmo assim, ele é um nojento, um criminoso. Mas é um bom estilista. Ah, às vezes você é tão ridículo. Isso é sério. O que é que está escrito? Aqui diz, não se importe com os erros dos outros. Olha só. L.A. Guardian. Otário. Otário! L.A. Dateline. O que você vai fazer? Eu não acredito. Eles têm uma circulação 10 vezes maior e ainda jogam sujo desse jeito. Isso é injusto. Uma excelente escolha de palavras, Angela. Agora se afaste. De imprensa. Tá, pode deixar. Alô? Ele não tá na mão agora. Tá bem, até logo. É, pode ser. Mas o que foi? O que foi? Meu Deus, o que você fez? Chegou a hora. Nós tivemos que atacar. Atacar? Sid, alguém foi até a prefeitura checar as devoluções do imposto de renda? A relação é pública. Ed, eu já te falei, eu não passo nem perto da prefeitura. Hã? Ed, o que o Sid está tentando dizer é que a prefeitura é como o apêndice do governo. É cheio de veneno e não podemos viver sem ele. O que é isso? É uma foto minha para você. Quem sabe ela consegue ser promovida, né? Alô? Angela, vai tomar chá? Talvez. O Robert e eu queremos uma coisa mais estimulante. Por que vocês dois não casam logo e acabam com isso? Tá com ciúme? Pode até ser. Que foi? Preciso usar a sua unidade. O que você disse? Por que não arrumar um para você? Já estou sobrecarregado. Eu estou falando do computador. É dele que eu estou falando. Quando é que você vai superar essa sua fobia por computadores e ter o seu próprio terminal? Ah, eu odeio computadores. Acho que são sorrateiros, se escondem por trás de uma fachada de eletrônicos, estão sempre espreitando para cancelar o seu crédito, apagar seu trabalho e fazer você desaparecer. Estou usando o meu. Vem comigo. O que você está fazendo? Procurando passagem barata para Las Vegas. Pode acessar o departamento de correção de Ohio. Eu preciso de informações sobre um congressista. Por que não pede um terminal só para você? Não pergunte. Cindy. Fala. Não se pode tirar cópias de partes do corpo em horário de serviço. Tirei na hora do café. Então, tá tudo bem. Muito bem, acessado. O que quer? Eu quero saber se o Simons foi intimado no caso da Gancione. Ufa!
O que o Sid está querendo dizer é que é um trabalho importante. Toma. Eu já imprimi para você. Forma um belo casal. Que é? Eu não sei. Eu não consigo ler. Não, não é nada. É só uma viagem de graça para dois. Uma semana no Havaí, no resort Kahala Village. Uma semana inteira só de sol e areia branca. As praias de lá não são sujas? Ai, eu adoro esse seu mau humor matinal. É, todas aquelas milhas que você voou pelo LA Guardian, quem diria? Finalmente valeram a pena. A gente vai se divertir muito. Acabei de lembrar. É, bem durante a colação de grau do Call State, eu não posso. Ah, meu Deus, é verdade. Eles não podem escolher outro orador? Não, agora não. É muito tarde. Além disso, eu quero ser o orador. Angela, como é mesmo que se faz ovos mexidos? Não é desse jeito. Isso é tão típico. Você passa a vida toda sem ganhar nada. Exceto, talvez, uma torta no supermercado. E quando finalmente ganha uma coisa boa, não pode usar. Ora, Angela, você ganhou a viagem. Não precisa me levar. Leva uma amiga sua. Deixa pra lá. Acabou a graça. Acabou toda a graça. Não seria divertido. Se a viagem não vai ser divertida, então pra que ir? É, vai ver, não seria divertido. Então não vá. Ai, mas a viagem é de graça. Droga! Escuta, eu quero que você vá. E leva a Cindy com você, ela é divertida. Assim terei tempo de adiantar um pouco o trabalho. E aí tempo para uma lua de mel. Depois de uma semana no Havaí com Cindy, sabia que Angela precisaria voltar ao trabalho só para descansar. Eu tinha certeza. Só não contava que minha vida fosse mudar tanto. Totalmente. O avião estava atrasado. Mais de uma hora de atraso. E ninguém na companhia aérea tinha uma explicação. Eles estavam nervosos e escondiam alguma coisa, mas continuavam insistindo que estava tudo bem. Logo depois descobri que o voo 508 havia simplesmente desaparecido do painel do radar por mais de uma hora. Atrasado. E reapareceu como se nada tivesse acontecido. Mas aconteceu uma coisa. Uma coisa que mudaria tudo. Casou com algum nativo? A Angela está lá atrás. Mas que Angela? Conheci no avião. Ele trabalha para o governo. Você parece confusa. Como foi a viagem? Divertida. O que aconteceu? Tinha alguma coisa estranha no beijo dela. Estranho como? Tinha uma frieza. Achei que ela tinha conhecido alguém no Havaí. Angela Taylor.
Angela, o que está vendo? Você já tem um terminal só seu? Oh, meus parabéns. A visão antivivissecionista não leva em consideração as vidas humanas salvas pelo uso de animais inferiores. O que é isso? É para a revista de pesca? Oi. Bem-vindo ao lar. O que está fazendo? Meu editorial. Fala sério? Falo. Um editorial a favor de experiências com animais vivos. Isso. Estou chocada. Eu não imprimiria uma coisa dessas, Angela. Além disso, você adora animais pequenos. É, mas eu cresci. A vida é uma mercadoria. Algumas vidas são mais preciosas que outras. Angela. Tem alguma coisa muito estranha com você. Se importa em me dizer o que é? Não importa. Voo 508, lista de passageiros. Mary Marsh, Susan Lace. Cadê a Angela? Não sei. Ei, ela ganhou um computador? Uhum. O que é isso? É uma lista de passageiros. Como somos xeretas, o que estão fazendo xeretando meu escritório? Tentando roubar minhas ideias? Angela, eu posso falar com você um momento, em particular? Tenho uma reunião com a Cindy. Não pode esperar? Não. É importante. Na verdade, eu não estou me sentindo muito bem. Acho que vou para casa. Podemos conversar depois. Se quiser o meu conselho, use este fim de semana para melhorar seu relacionamento com a Angela. Estamos enferrujados. Sei como se sente. Você pensa, foi algo que eu fiz, mas não foi. O homem não pode entender a mulher, é impossível. O conceito de força que o homem tem de si mesmo não combina com o que a mulher realmente é. Em outras palavras, as mulheres são esquisitas. Tome outra dose. Vai ver, lá no Havaí, ela... Não se torture. As mulheres são imprevisíveis, estranhas. Não, eu repito, não tente entendê-las. Aprenda apenas como tratá-las. Devo te lembrar que já foi casado 4 vezes? Por isso eu sei tanto como tratá-las. É a vida, Bob. É a vida. Angela. Angela. Angela.
Sinto muito pela discussão de hoje. Eu sei. Por que a gente não... Vamos viajar, não vai? Preciso ficar sozinha com você. É, parece bom. Um pouco de champanhe e privacidade. E você ao meu lado num lugar deserto. Quem? Boots. Vem cá. Pediremos ao Alan e Irene para cuidarem dela. Sabe como eles a amam. Boots. Robert. A cachorra está morta. É sério? Mas como? Foi atropelada por um carro. Mas como foi que ela saiu daqui? Eu estava nervosa quando cheguei em casa. Eu devo tê-la deixado sair por engano. A culpa foi minha. Você não me odeia, não é? Onde ela está? Eu já cuidei de tudo. Quer um café antes de fazermos as malas? Les Lakeshore Inn. Parece que podemos escolher. Ótimo. Sabe, ainda acho que vocês são os malucos. Eu acho romântico. Ah, não se preocupe, Célia. É, eu sei que cavalo dado não se olha os dentes. Eu estou feliz por receber seu dinheiro. E vou trazer umas toalhas e uma bebida quente, está bem? Henry, não vê que eles não querem ser incomodados? Boots era especial. Sabe por quê? Os cães sempre são leais, nunca abandonam um dono. O que acha da gente arrumar outro igual? Já tomei uma mais que você. Sabe, se você morresse, o cão deitaria ao lado do seu túmulo esperando que você voltasse, mesmo apesar de você nunca mais voltar. Vamos arrumar outro igual a ela. É claro que vamos. Você é muito esperta. Sabe o que vou fazer? Claro. Eu já disse que tenho instinto animal. Eu quero fazer uma coisa diferente. Aonde você vai? Vem, tenta me pegar. Angela! Ficou maluca? Angela, o que está fazendo? Isso é loucura.
entendo. Não tem paisagem, nem lua. Vamos voltar para casa. Acender a lareira para a gente se esquentar. O que você está fazendo? Sai daí, você vai congelar. Não, não vou não. Não está tão frio assim. Eu não estou brincando. Eu quero que você saia daí agora. Eu vou voltar para o chalé. Você vem? Tá bom. Ei, o que está acontecendo aí? Onde é que vocês estão com a cabeça? Computando o alcance do alvo. Não vou tolerar. Ah!
assim. Estava gritando alguma coisa horrível. Não parecia uma. A senhora sabia se eram casados? Não saberia dizer. Não há nada. Nem sinal do corpo, nem sinal de nada. Somente a armação da cama, algumas dobradiças e um tipo de metal. E é só isso. Encontramos a cabeça dele. Está deplorado. Esse sujeito deve ter treinado numa guerrilha para fazer uma coisa dessas. Palavras cruzadas. O único momento em que fiquei longe da Angela foi quando ela viajou para o Havaí. Cindy estava com ela. Eu tenho que conversar com você. Claro, vem. Tá tudo bem? Escuta, Cindy, ela foi embora. Ela foi embora e não sei onde ela está. O quê? Mas tem alguma coisa que eu matei. Eu matei uma coisa que parecia com a Angela, mas não era ela. Será que dá pra você entender? Olha, fica calmo. Senta aí. Cindy... Você tem ideia de onde é que ela está? Não, Você não sabe do que é que eu estou falando, não é? Eu vou pegar um copo d'água para você. Claro. Então, não sai daí. Isso é muito sério. Eu sei. Essa não. Doris, eu juro por Deus que eu estava dormindo no escritório. Quem é que está aí? Cindy. O que faz aqui? Robert, o que está fazendo aqui? Aconteceu uma coisa.
O que aconteceu? Parece que viu um fantasma. Angela se foi. Como assim se foi? Devem estar com ela em algum lugar. Aquela coisa era igualzinha a ela. Escuta, Cindy também se foi. Eles a pegaram. Você não é um deles, não é, Cindy? Eu espero que não. Eu nem sei do que está falando. Calma, amigo. Eu estou contigo. Acredite. Eu tenho que falar com mais alguém que esteve naquele voo. Tenho que pegar aquela lista de passageiros. Do que está falando? Que lista? Aquela que a Angela imprimiu. Minha nossa. Você não vê, Cid? Eles também querem a lista. Quem? Levante no computador para mim, Cid. Transnorte, voo 508. Nenhum registro de voo encontrado. Você tem certeza do número do voo? Eu acho que devemos ligar para alguém. Eu só quero te ajudar, Bob, só isso. Pode contar comigo, para qualquer coisa. Eu sou seu amigo. Conte-me, do que é que você está falando? Tá achando que eu estou ficando... Não, mas eu vejo que você está nervoso. Tá, tá, tudo bem. Tudo bem. Cid, eu não posso contar agora. Depois a gente... A gente se fala, Cid. Esquece que me viu hoje. Albert, espere aí. Oh, baby. E aí, tudo bem? Tenente Williams, comunique-se com a central. Williams, pode prosseguir, central. Já temos a ficha do suspeito, Luciano Macan. Eu tenho que falar com você. Ele já tem passagem pela polícia por porte de droga. Positivo. Mais alguma informação? Não, só isso. Câmbio. É isso aí, amigão. Olha esse tal de Arbor. Cidadão íntegro, basicamente monogâmico, doa para caridades, formado em psicologia, corria pela faculdade, corredor de barreiras. Cresceu em toda a parte. África, Nova Zelândia, Inglaterra, América. Ah, meu Deus. O que foi? Um ano na faculdade de teologia. Ah. É, isso faz sentido. O quê? Pacifista. Geralmente são pessoas muito violentas. Uhum. Concorreu a cargo público aos 25 anos como candidato do Partido Libertário. Tá aí. Ele era um criminoso esperando para agir. Pois é, só que infelizmente cometeu o crime de federal. E é aí que nós entramos. É. Barry Marsh e Susan Weiss. Salles, Marsh, Marsh. Angela tinha marcado dois nomes na lista de passageiros. Vai ver, sabiam de alguma coisa. Eu teria que descobrir, de qualquer maneira. Ah!
Tá. E aí, tá sozinho? Nós dois estamos. Me perseguiram até você chegar. Eu nem sei como te agradecer. Você tem sido muito boa para mim. Você vai procurar aquela moça, a da lista? Vou. Eu quero ajudar você. Escuta, eu não quero que você se envolva nisso. Eu não sei onde é que vai dar. Além do mais, você deve me achar um doidão, né? Não acho que esteja mentindo. E se for verdade, não é só o problema seu, é de todo mundo. Posso ler a lista? É melhor dar um tempo aqui, pode. Olha só minha porta, olha o que você fez. Me desculpa. Eu estou procurando uma mulher. Ah, você quer a Susan, né? É, Susan Wise. Ah, eu os quartos dela, faz. E eu tenho que encontrar ela urgente. Ela está no trabalho. Onde é? É no centro.
Na Fashion Beast, agora dá o fora daqui. Valeu. Armazém Fashion Beast. Eu sei quem você é. Tomara que não. Eu sei sim. Red Seagull mandou você, não foi? Não, estamos procurando Susan Wise. Ela está aqui, é muito importante. Ela deve estar nos fundos, se ainda não tiver ido embora. Bem... Olha só, eu estou muito ocupado. Tenho muito trabalho para fazer. Tenho que terminar de faturar essas roupas e ainda vou ensaiar minha peça. Olha, é uma questão de vida ou morte. Fica à vontade. Oi, Susan Wise? Eu vou dar uma olhada ali. Oi. Oi, Susan. Eu estou procurando Susan Wise. Quem é você? Meu nome é Robert. Você é Susan Wise? Sim, sou. Ganhou uma viagem para o Havaí há 2 semanas. Ah, eu sabia que era um engano. Você deve ser da companhia aérea. Não sou, não. Me escuta. Olha, eu não tenho dinheiro. Eu não vou pagar. Olha, eu não tenho tempo para contar tudo agora, mas acho que sua vida corre perigo. O quê? Aconteceu alguma coisa nessa viagem. Consegue lembrar de alguma coisa diferente? Qualquer coisa em comum? Escuta aqui, você é algum tipo de fanático? Eu não preciso desse tipo de papo furado. Eu trabalho duro, pago os meus impostos. Escuta, Susan, tente se lembrar. Eu tenho que saber. Pra ser se eu tomei uma coisa, sabe? Pra me ajudar a dormir. E uma taça de vinho. Eu fiquei em coma a 45 mil pés. Acordei uma vez com um solavanco e depois voltei a dormir. Eu tive um pesadelo horrível. E foi tudo. Não aconteceu nada. Pesadelo. Alvo Susan Wise. Anexo de dado Robert Armour. Nós temos que tirar a Susan daqui. Ela está morta. Vamos embora. Laila, você não sabe de nada. Espere, você não pode ir. Não seja idiota, entre no carro. A polícia está chegando. Eu não quero te envolver ainda mais. Olha, eu vou te procurar, tudo bem? E não esqueça. Toma isto, pode precisar, tá? Espere, não vá embora. No chão e vira pra parede. Você está preso. Agora! Do you remember a God that's been such an undersold?
say it's true. They got a message from the action man. I'm happy, hope you're happy too. I've loved all of needed love. Saw the details fall away. The shrieking when nothing is giving. Just pictures of trap girls in synthesis. And I ain't got no money and I ain't got no hands. But I'm hoping to kick Bill's glad it is glowing. Ashes to ash and buck to bucket. We know Major Tom's a junkie. Strung out in heaven's high, hitting an all-time low. Entrei sem pedir. Sinto muito. Não, que bom que veio. É que me assustei, só isso. Você está bem? Por onde andou? Por aí. Era para mim agora. Estou feliz que tenha voltado. Só o que tem feito é pensar em você. Escute, talvez eu possa ajudar. Como? Ainda tem aquela coisa que encontramos no armazém? O quê? O olho? Ótimo. Eu tenho um amigo. Ele é físico nuclear da JPL. O hobby dele é parapsicologia. Ele investiga esse tipo de coisa. Mesmo que ele não tenha todas as respostas, ele saberá o que fazer. Escuta, ele tem uma casa perto de Big Bear. Seria um lugar ideal para você se esconder. Você pode confiar nele assim como confia em mim. Ele é um amigo. Esses seres, essas coisas. Todos eles são maus? Maela, eu não estou muito afim de filosofar. Alergia. De onde você é? Como assim? Eu sou daqui. Bom, é que você tem um ar exótico. E você também. Sou um inglês em Los Angeles. Tá certo. Eu sou uma mulher em um mundo masculino. Em que posso ajudá-los? Complete com a comum, por favor. Deixa que eu cuido disso. Para mim está ótimo. E se pagarem em dinheiro, melhor ainda. Eu vou ligar para o professor e avisar que estamos chegando, está bem? O telefone fica nos fundos.
Para onde vocês estão indo? Para o campo. Mas por quê? Não há nada para fazer lá. É, e aqui também não. É bom ficar sem fazer nada de vez em quando. Daqui a uns 20 minutos. Não. Acho que ele não contou para ninguém, só para mim. Não se preocupe com eles. Não fazem mal algum. Só saem à noite quando tem lua cheia. Temos uma coisa para mostrar que vai achar muito interessante. Olha só que beleza. Eu tenho certeza. É, gostando. Você gosta do meu perfume? Sabe, eu vou fazer de você minha esposa motoqueira. Pelo menos por essa noite. Está bem, em 20 minutos então. Estou doido pelos seus lábios molhados. Delícia. Obrigado, amigo. Disponha. E aí, tudo bem com você? Como sempre. Que maravilha. O vizinho mais próximo é a 3 quilômetros. É isso aí. Leila! A Leila chegou! Oi. Tudo bem, Elisa? Oi. Christopher, eu não ganhei um abraço? Vem cá, fofinho. E oi pra você também, Bruno. Quero que conheça o meu amigo Robert Armour. Essa é a Elise. Elise? Prazer em conhecê-lo, senhor. E esse é o Christopher. Oi, Chris. Eu levo isso pro senhor. Obrigado. Onde está o seu pai? Ah, ele tá trabalhando. Vai chegar tarde. Oi, amigão. Orgulhoso. Cuidado, ele vai te pegar. Não vai, não. Fui eu que montei. Então quer dizer que você fala? Para de brincar com a comida. Você me entendeu? É difícil para ele sem a mãe. O que houve com a mãe deles? Ela morreu. Eu não sabia. Sinto muito. Está tudo bem. Aconteceu há muito tempo. A princesa a pisoteou. É um dos cavalos deles. A culpa foi dela. Tivemos que atirar nela. Eu acho que é melhor mudarmos de assunto. É, vamos mudar. O que faz para viver, Sr. Armour? Eu mato robôs. Eu não acredito em robôs. E nem no Papai Noel. Eu não acredito no senhor. Eu vou pôr as crianças na cama. Tá, tudo bem. Pode esperar pelo professor no escritório dele. Sobrenatural, o oculto. Encontrou alguma coisa interessante? Tem uma bela coleção. Estou impressionado de quanto a mente humana já descobriu. Alan Jeffries. Robert, o senhor tem uma grande variedade de interesses, professor. Bem, é verdade. Infelizmente, meus horários estão bem tomados ultimamente. Além do antigo laboratório de jatos e meus 10 anos na Caltech, sou membro do conselho da Universidade Católica de Los Angeles.
Não sobra tempo para viajar? Na verdade, não. Então, como relaxa? Eu sou fazendeiro. E como você, eu caço. Eu também caço histórias interessantes. Brandy? Eu prefiro uma cerveja. Acabou, infelizmente. Laila já me contou um pouco da sua história. Esse é um artefato interessante. É um olho mecânico que funciona perfeitamente bem. Que tipo de tecnologia poderia produzir isto? Eu não sei o que dizer. Eu não acredito. Era necessário. E é o jeito mais fácil para acreditar em você. Eu faço isso sempre. Reconheça que funcionou. Mas foi perigoso. Eu falei para não trazer ele aqui depois de um dia. O plano era esse. Ele podia ter descoberto o que você é. Eu espero que tenha se divertido. Não tinha como ele descobrir. Eu sou perfeita. Além do mais, conseguimos a informação, não foi? Não toda a informação. Você teve a sua chance de persuadi-lo. Agora vamos fazer do meu jeito. O que é o que deveríamos ter feito no começo? Vai para casa. Agora. Christopher! Para você. Boa noite, Sr. Arma. É a sua vez. O que você é, afinal? Tainami, Tard. Por que a luz parou? Agora não é hora para perguntas, Sr. Armor. Tenho outras coisas para cuidar. Você é um professor. É programado para responder perguntas. Não é mesmo, professor? Nós não somos programados. Cada Dalame Tard é uma unidade de funcionamento independente. Nós criamos nossos próprios critérios, apesar de respondermos a toda a dinomogenia. Me responda. De onde vocês vieram? Como foram criados? O que aconteceu com as pessoas que substituíram? Isso não é da sua conta. Talvez descubra depois que estiver morto. Os dinamitardes nunca cometem erros. Nós aprendemos com nossos erros. Que horas são? Golpe de azar. O acaso da ciência trapaceia no poker. Todos olhamos para o céu. Uma nuvem de cogumelo. Uma estrela, um universo.
convite, o Bond sabe. O 007 é um ótimo agente. Cantem comigo, crianças. A cabeça de Betty Brook explodiu. Isto é por queimar minhas roupas. Infravermelha reduzida. Esses olhos são seu ponto fraco, não são sua cabecinha motorizada. Atrás! Christopher com falha. Pare. Alvo, Robert Harmon, anexo do alvo. Ah!
Laura está na montanha. Lois, no vale. Eu não consigo enxergar a diferença que existe entre amarelo e laranja. Francamente. Professor, qual é a capital do Sri Lanka? Miami. Xenônio. Xerox. Xanadu. Nova York. Ceilão. Francamente, Rachel, nós somos os mesmos de quando iniciamos a viagem. Você deve estar cansada. Devo tirar o ar de seus pulmões? Você voltou. Por você. Eu sinto muito. Estava sendo ameaçado por seres de outro planeta. A polícia local está investigando. Mas vamos, desliga isso. Pegue outra fatia de torta para mim, Mabel. Eu não acredito lixo de ficção científica. Se você consegue sentir, provar, tocar, então é real. Café e torta de maçã, isso sim. Isso me faz até lamber os dedos. Caça e caçador. Meu mapa seria a lista de passageiros do voo 508. Nem todos os nomes da lista eram um deles, um dinamitarde. Mas todos eram suspeitos. De onde esses espíritos demoníacos vêm? O que estariam fazendo entre nós? Tentarei encontrar a resposta antes que a resposta me encontre. Se eu falhar,
tudo será deles.
Estou pronto para você, meu amigo.